Fala pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece ainda, mais uma vez a gente está aqui. Eu sou Ivan, né? Eu sou proprietário aqui da oficina da Auto Service, aqui em Caruaru, Pernambuco. É um prazer aí poder compartilhando aí novas experiências com vocês. E hoje, o vídeo de hoje a gente vai mostrar uma peculiaridade desse carro, né? A gente está com o Ford Territory 2021 esse carro, né? O cliente acabou reclamando, o cliente reclamava de um barulho na suspensão traseira, né? Quando pegava um terreno tipo paralelepípedo, que é calçamento, costela de vaca, que é aquelas saliênciazinhas que tem na estrada, né? Eu não sei como é aí no seu estado, de repente você pode até botar aí nos comentários do vídeo aí qual nome se dá a esses terrenos que eu citei. Mas enfim, vamos lá. O cliente ele alegou que ouvia um barulho na traseira quando passava nesse tipo de terreno. E a gente recebemos o carro dele e ao realizarmos o teste de rodagem nesse carro, a gente percebeu de fato e constatamos o barulho. Então eu quero mostrar a vocês aqui os amortecedores. Esse aqui é um amortecedor novo que a gente acabou de receber. A gente fez o pedido dessa peça, recebemos a peça a semana passada, porém o cliente só teve disponibilidade para vir fazer isso hoje, na segunda, né, dia 9 do 5. Como vocês podem, eu acho que vai dar para ver no vídeo, existe uma folga lateral muito grande nesse amortecedor. Existe uma folga muito grande, o que acaba ocasionando esse barulho aí. Então, de repente, se você tem um Ford Territory e tá com um barulho que ninguém descobre, que você talvez até o reparador e tá com dificuldade de descobrir, é bom dar uma verificada nos amortecedores, nas hastes dos amortecedores, porque de forma visível você olha de fora e você não vê defeito nenhum no amortecedor, certo? Aí você, mas o amortecedor não está estourado, Ivan. Mas o amortecedor ele não tem perca de ação. Mas aí existe a folga lateral, entendeu? E com essa folga acaba provocando e manifestando aí esse tipo de barulho. Então, se você está com alguma dificuldade de descobrir esse tipo de situação, é bom dar uma verificada de repente nos amortecedores, porque pode ser a causa do teu problema. Então, gente, a gente tá aqui no território, né? Eita, deixa eu meter a mão aqui. A gente tá aqui no carro. Deixa eu colocar aqui o cinto, né? Tô filmando com uma mão só, porém é uma rua bem erma, né? Não tem tanto... Tá aqui e o carro era um barulho muito forte que vinha da traseira. Podem ver, já não existe mais barulho. É isso, gente. Eu coloquei assim o vídeo porque como a suspensão é independente e tem muita bucha lá atrás, inclusive uma coisa bem comum é bucha de barra estabilizadora, bieleta. O pessoal começa trocando peça e você só vai gastando e nada de resolver o problema. Então, como eu pego muito isso, a gente vai direto na raiz do problema, né? Para que você, cliente, não tenha tanto custo sem resolver o problema e você, reparador, também não fique mal com o cliente, né? Porque isso gera um certo transtorno. E enfim, vamos embora para mais outro. É isso aí, gente. A gente acabou pegando uma estrada bem esburacada aqui para fazer o teste, né?
fazer os testes corretos e assim entregar o carro do cliente perfeito, assim como todo mundo espera, né? Vou passar aqui rápido com o caminhão e vamos embora. Pegar um outro terreno aqui. Tá aqui, ó, quando você chega abaixo de 10 km por hora, a câmera frontal ela é ativada para que você consiga ver os obstáculos da frente. E aqui o calçamento bem ruim. Nesse carro é bem fácil e bem perceptível você notar barulho, porque a acústica desse carro é muito boa, né? Um carro muito bom, deu uma acústica muito boa, então fica perceptível o barulho. Como a gente vê, o barulho já foi sanado. Então é isso, gente. É isso aí, pessoal. Valeu. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis.